Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito bacana pra vocês nessa quarta-feira, 6 de abril de 2022. Queria me desculpar aí pela ausência, estive muito doente durante esse tempo. Enfim, depois a gente vai falar sobre isso. Galera, eu vou estar atualizando, mostrando como colocar cor interna através do DMO. Precisamos então de ter um pendrive, né? Precisamos ter também o save bugado do DMO, que eu vou deixar no primeiro comentário fixado. E a gente vai vir aqui, né? E vai copiar o save do PS4 para dentro do nosso pendrive. Vou atualizar porque tem acho que quase um ano, né, que eu trouxe esse vídeo. E agora a gente vai passar lá para a tela do PC. Coloquem aí o pendrive no nosso PC, tá aqui, ó, o save que a gente trouxe lá do PS4. Vamos abrir o Save Wizard. Continua funcionando. Confirmem, dois cliques, setinha da direita em Advanced Mod. Vamos vir aqui, tá galera, em Export to File. E aqui embaixo a gente vai fazer uma alteração. Coloque um underline ou o que vocês quiserem. Eu vou denominar aqui como X1. Salva. Vamos abrir o Save Editor. Estou utilizando aqui já, né? Eu acho que todo mundo aí também que utiliza já sabe disso. É a versão 3.7.0.0. OK? Essa versão aqui já é atualizada. Clique aí na capinha Open File. E vamos no save que a gente modificou agora. No meu caso é o X1. Abrir. Clica em não. Vamos vir aqui em garagem. Veja que tem alguns veículos meu aqui dentro. Então vamos limpar este save aqui, ó. Clear all vehicles. Limpar todos os veículos. Confirma. Vai limpar tudo. Salva. E aqui, confirma, aqui ó, na garagem do Trevor, que é a Pillbox, a gente vai abrir e vamos na Impound, que é a garagem da delegacia, duas vagas, ok? Bom, vamos lá, procurem carros da Benes ou carro, tá galera, pode ser um Elege, um Sultan RS, ok? Carros que pegam cor interna. E aqui, vou fazer consulta mesmo. Na placa, eu já tinha falado isso no primeiro tutorial que eu trouxe sobre isso. Não podemos repetir placas, porque senão, quando chegar lá na delegacia, os veículos, né? Quando você for levar um outro veículo e for buscar o outro, ele estará desaparecido. Então, aqui eu vou fazer uma cor, um azul Epsilon, ok? Estou usando o RGB. Eu vou colocar o Epsilon na primária, na secundária,
ok? E no perolado aqui eu vou colocar um branco. Pode ser o mate ou então puro white. Ok? Aqui temos que configurar manualmente. Freios, ignição, buzina. Luz, a cor que vocês quiserem. Placa Yankton. Vou colocar aqui transmissão, turbo, vidro. Vou colocar o vidro verde, que é o light green. Vou marcar aqui a fumaça patriota. Vou marcar aqui as luzes de neon. Aqui também completa as luzes de neon. Vamos colocar a roda Benz ou F1, o que vocês quiserem. Vou colocar palito. E vou colocar a cor também da roda azul Epsilon. Ok? O primeiro veículo está pronto. Vou colocar uma faixa. Ok? E vamos para o segundo veículo da garagem da delegacia. Vou repetir o veículo. Vou colocar o Sultan também. E na placa, não vamos repetir a placa. Ok? Vou colocar aqui 6 pontinhos e o 74 no final. Vou colocar o outro Sultan aqui. Só mesmo para atualizar, tá galera? Que continua funcionando. Vamos lá. Dá trabalho, mas vale a pena sim. Vamos lá. Este aqui eu vou fazer um laranja, tá galera? Vou fazer um laranja. Na primária vou colocar um laranja, na secundária também, e no perolado também eu vou colocar um branco, seja ele por white ou mate. Ok? E vamos configurar manualmente isso aqui também. Buzina de Halloween. Luz, eu vou colocar um laranja. Placa Yankton. Suspensão, transmissão, turbo, vidro verde, fumaça patriota, luz de neon. Rodas, eu vou continuar com a Benz. Ok. Vou colocar a faixa aqui. Vamos lá, vou colocar a cor de uma vez. Vou pôr um laranja também. Warning. Orange 2. Ou light orange. Tanto faz. Ok? Bom, galera. Aqui já tá pronto os veículos que vão para a garagem, né? Vamos salvar aqui, ó. Dar um save file aqui. Só conferindo aqui, tá tudo ok. Colocar a luz de neon aqui. E vamos salvar aqui, ó. Save file. Já está pronto. Vem aqui. Faz um save. Confirma. Fecha. Vamos voltar aqui na setinha do Save Wizard. Aqui agora. Tá, import file. E vamos no que a gente acabou de modificar, que é o X1. Abrir, aplica, sim. Estamos transferindo tudo para o pendrive novamente. E vamos voltar para o nosso console PS4. Lembrando que vale também para o PS5, tá? Coloque o pendrive, vem aqui em gerenciamento de dados. Dados salvos no USB, que é o pendrive, copiar para o armazenamento, copia tudo, aplique a todos, volte novamente, excluir o autosave, ok? E vamos logar. E já vou dar um corte também para não ficar mais longo este tutorial. Chegando aqui com o Trevor dentro do trailer,
a gente vai sair e vamos fazer o código pra gente ficar invencível. Invencível, ok? Porque na queda, né, galera? E vamos fazer um outro código, né? É a gravidade lunar aqui também, para ficar mais fácil da gente chegar até a delegacia. Abra o mapa, marque o veículo que está na delegacia, que é aqui. Se vocês caírem antes, não vai morrer por causa da do God Mod. E aí é só fazer a gravidade lunar novamente. Veja que eu já caí aqui, já no pátio. Já me deu a opção ali, ó, setinha da direita. Pague os $250 para o primeiro veículo. Olha só. Essa cor inicialmente, tá, galera? Depois ela será mudada, ok? É, devido ao jogo aí mesmo. Vamos levar este veículo para a garagem agora, para as vagas aqui do Stripper. Vou colocar na primeira vaga. Vou fazer o código lunar novamente, para ficar mais rápido. E vamos pegar o segundo veículo. Ainda tem ali 2 minutinhos. Pague. Vamos levá-lo também para a vaga lá da Stripper. Vamos colocar este aqui na terceira vaga. Ok? Espere acabar o tempo. Veja que não tem interior algum nos veículos. Estão com interior padrão. Temos que esperar acabar o tempo ali da invencibilidade para a gente estar cancelando o CPF do Trevor. Acabou. Então vamos pegar aqui uma RPG. Se tocar o telefone, cancele, tá? Cancela o CPF aí do Trevor. Vai aparecer lá na porta do hospital. Abra o telefone. X. E venha no modo diretor. A gente vai entrar no trailer. Setinha para cima. E clique para entrar no modo diretor. A gente vai aparecer na Rua da Alegria, né? Digamos assim, a rua onde a gente costuma ou acostumava pegar veículos do amigo aqui. Vou colocar aqui de dia. Abro o mapa. Vamos até marcar aonde está a boate, que é bem aqui, ó. Bem aqui. Ok? Marque. Aperta o menu de interação, localização, setinha da esquerda e confirmem. E a gente já está aqui com o Trevor e os veículos estão aqui, ok? Setinha para baixo, coloque em cima do Trevor para a gente estar voltando. Ok? Confirmem. A gente vai aparecer no hospital. Levante o telefone, setinha da esquerda, confirmem. E vamos fazer um save em cima, né? Subscrever o que já está aí. Fecha o jogo. Novamente a gente vem aqui em configurações, gerenciamento, dados no armazenamento, e vamos copiar para o pendrive, que não é o autosave, não é o backup e nem o profile, é este aqui. Aplicar a todos. E
e vamos voltar novamente para a tela do PC, que é a última parte lá no computador. Coloque o pendrive. Vamos abrir o Save Wizard novamente. Dois cliques, botão direito, Advanced Mod. Mais uma vez, Export to File. E vamos fazer um outro save aqui embaixo. Underline, agora eu vou colocar o X2. Eu já tinha feito o X1, agora o X2. Salve, abra o Save Editor novamente. Open File. Clica no que a gente acabou de criar. Abrir. Não. Garagem. Vamos vir aqui no Trevor. Coloque na Impound. Os veículos não aparecem, mas já está tudo aqui salvo. A gente vai vir aqui agora na casinha. Ok? Bem aqui, ó, editar veículos da casa. Vai abrir essa tela. Olha só que está Trevor House. Então eu vou vir aqui em Trevor Strip Club, que é a garagem lá do stripper. Já aparece os veículos para gente aqui, ok? Agora, se vocês quiserem modificar alguma coisa no veículo, lá anteriormente a gente colocou RGB. Aqui não tem RGB, então tomem cuidado para não marcar, ok, a pintura e nem o interior, ok? Olha só que a minha secundária está marcada, eu vou colocar uma não marcada, que é o laranja, ok? No perolado eu vou colocar aqui um puro white. E também podemos colocar aqui, ó, a cor interna, internal color, está como puro white. Eu vou colocar o laranja, pois eu quero o laranja. Então eu vou colocar aqui, vamos lá, ok? Aqui em dashboard, tá galera? Vamos lá, em dashboard, deixa eu trocar essa cor aqui. Vou colocar esse orange 2. Cor da roda, vou deixar também o orange 2. E aqui o dashboard. Dashboard é as luzes, tá galera? Tanto as luzes de neon, farol, quanto as luzes internas do painel. Tomem cuidado também para não colocar marcada. Então eu vou colocar tudo laranja. Warning orange 2. Tá bom? Já está pronto o primeiro veículo. Vou passar para o segundo, que é o Epsilon. Olha só que na secundária está marcada. Ok? Então eu vou colocar aqui o Epsilon. E na primária eu vou colocar o puro white. Ok? Vamos lá. Aqui, ó, no interior color, eu vou colocar o Epsilon predominando, né? É um azul muito bonito. E as luzes, eu vou colocar, vamos lá, vou colocar o azul também, ok? Já está pronto também. Quem quiser fazer alguma alteração, só tomem cuidado para não colocar, né, cores marcadas. Fecha aqui, faça um save antes, confirma. E agora eu vou vir aqui no Trevor, vou colocar em cima do Franklin e vou fazer um terceiro veículo, porque com este método dá para trazer três veículos de uma vez.
vou mudar a placa, agora eu vou colocar uma placa zerada, vou colocar 8 pontos. Vou trocar o veículo, porque agora eu quero o Sabre Turbo, né, já modificado, o da Benes. Vou colocar um marrom, ok? Um Mate Brown. E vamos configurar também manualmente tudo isso aqui novamente. Placa, suspensão, turbo, vidro verde, fumaça, rodas. Aqui eu vou colocar uma roda diferente. E vou colocar a cor também, um Mate Brown, que não está marcada. Ok? Salva aqui, save file, confirma, fecha. Vamos vir aqui agora no Save Wizard, import to file, clica no que a gente criou, que é o X2, abrir, aplica, confirma. Pronto, já está tudo ok, tudo pronto. E agora a gente vai novamente pela última vez para a tela do nosso PS4. O bom disso é que você não precisa ficar fazendo toda hora isso, galera. Basta clicar lá no segundo, no X2, no meu caso, né? E modificar as cores internas para estar trazendo de dois em dois veículos as cores internas. O terceiro veículo não vem com cor interna. Então veja que eu estou apagando o autosave, já copiei tudo lá para dentro. Não vou mostrar, tá galera, o DMO na íntegra, porque acho que a maioria já sabe. Mas vou deixar aí também no primeiro comentário fixado. Quem não souber e quiser aprender a fazer o DMO, né, para o PS4 ou PS5, sem utilizar o Netcut. Então chegando aqui com o Trevor, já vou vir em amigos, já vou deixar aqui, ó, pronto para entrar na sessão dele, porque o amigo já precisa estar em uma sessão de convite no lobby do serviço titânico ou qualquer serviço aí da Rockstar. Ok? Tá aí a tela do amigo, ele já está lá. Tocou o telefone, eu cancelo. Vamos vir aqui, ó. Ó, tá aí, ó. Este foi o DMO Lite, ok? Sem Netcut, que eu vou deixar aí no primeiro comentário fixado. Então, tô dando uma acelerada para não ficar mais longo este tutorial. Quem quiser aprender a fazer o DMO aí, Lite, então assista esse vídeo aí. Eu deixei no primeiro comentário fixo para que vocês possam estar trazendo veículos modificados do DMO. Ok? Então estou dando uma acelerada. Já estou chegando com o Trevor aqui. Já começo a apertar o menu de interação. Já apareceu os veículos. Clico no terceiro veículo, que é o Sabre. Já apareceu o Sabre Turbo. Já fico em cima de voltar ao trailer, pegou a cor interna, o azul Epsilon, e pegou a cor interna também, o orange Warning, tá ok? Agora é só esperar o dinheiro aparecer. Olha só, esse marrom ficou lindo. Vamos esperar o dinheiro aparecer para a gente estar clicando para voltar ao trailer. Neste momento o amigo já pode sair lá do serviço titânico, óbvio, né? Demora às vezes aparecer o dinheiro ou não. Se aparecer dentro d'água, né? Na hora que o Trevor chega, ó, apareceu o dinheiro. Então eu clico aqui. O amigo está lá na sessão de convite. Ele vai clicar para se juntar ao meu comando. Só tem eu e ele. Ou pode ser para seguir a sessão do amigo aí. O amigo já chegou aqui. Olha só,
veículos já estão prontos. No caso aqui, tá galera, só tem eu e eu mesmo com outro console, né? Estou numa sessão pública, obviamente, por enquanto sozinho, mas essa sessão pode encher e a gente pode também fazer o truquezinho aí com o Netcut para estar expulsando todos aí da sessão. Sugiro que chame o amigo, mande o convite para o amigo entrar na sessão pública, tá galera? Porque se for para uma sessão de convite, os veículos irão sumir, tá bom? Então, sugiro que mande um convite para o amigo. Tem que levar os veículos um a um, né? Porque se ficar um para trás, vai desaparecer, tá galera? Like no vídeo. É a única coisa que eu peço aí para vocês estarem nos ajudando a divulgar o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.